Um oferecimento de Alumix Esquadrias Especiais. Olá pessoal, Demival Godoy, corretor classe A, traz mais um espetáculo de imóvel para os senhores aqui no Set Village, a 5 minutos aqui do centro da cidade, a 5 minutos do centro de Campo Grande, localização privilegiada, Set Village 1. Casa aqui com 152,39 metros quadrados de área construída, com um acabamento finíssimo, todo planejado, lindíssimo imóvel. Área de terreno de 297,50 metros quadrados, ok pessoal? Vaga de garagem aqui para 4 carros, sendo 2 cobertas e 2 descobertas, tá? Aqui ao fundo que vocês veem aí, é o Set Village 2. Um acabamento lindíssimo do imóvel. Detalhe aqui do revestimento aqui em porcelanato, né? Todo o revestimento do imóvel em porcelanato, ok pessoal? Projeto luminotécnico também, todo ele em LED. Na aquisição do imóvel, o cliente escolhe um presente que nós vamos estar passando aí para o cliente, que seria aí uma TV de 48 polegadas ou um ar-condicionado aí para a sua suíte, ok pessoal? Aí a escolha de vocês. Porta aqui pivotante em madeira maciça. Revestimento aqui com porcelanato marmorizado. Detalhe aqui do pé direito. Lindíssimo, né? Hall de entrada aqui com lavabo. Lavabo aqui trabalhado com papel de parede. Bancada em nanoglass branco absoluto, esculpido, né? Muito bonito. Espelho aqui trabalhado aqui em bisotê. Sanca com iluminação direta e indireta. Muito bacana. Aqui nós temos uma sala bem ampla. Uma sala aqui já com seu home, né, com seu painel laqueado, né, com laca, né, um painel em laca, muito bonito, olha só que legal. Sala de TV aqui para 2 ambientes, revestimento em porcelanato marmorizado, mais um detalhe aqui do pé direito, com um trabalho de sanca, com a luminária aqui em pêndulo, né, lustre aqui, muito bonito. Integração perfeita da sala aqui com espaço gourmet, com sua divisória aqui em esquadrias de alumínios especiais. Olha aqui o detalhe aqui do espaço gourmet. Espaço gourmet com a sua bancada, né? E a integração perfeita aqui com a sala. E aqui as portas, né, são de correr, você pode fazer a integração total com a sala de TV, né, com a sala de jantar. Bancada aqui em granito, com monocomando, que recebe água aquecida. Trabalhado também com armário no plano inferior e armário aqui no plano superior, com as suas portas em reflecta bronze, né? Olha só que bacana. Detalhe aqui da churrasqueira também revestida com porcelanato marmorizado, olha que lindo. Luminária aqui em pêndulo. Espaço gourmet com integração com a cozinha aqui, com porta também em esquadrias especiais em alumínio, né? Cozinha toda ela planejada, já com cooktop, com forno embutido. Lindíssimo projeto. Recebe água aquecida. Torre quente. Espaço aqui para geladeira já com para instalação do dispenser, né? E aqui nós temos aqui a cozinha com também a sua integração
Deixa eu abrir aqui para vocês, para mostrar, tá trancado. Com a integração aqui na área de serviço. Área de serviço com a divisória aqui em blindex, né? Toda revestida até o teto. Agora nós vamos lá para a piscina, para o espaço que nós temos de piscina, que é um conforto aí, né, pro imóvel. Nós temos um terreno de 297,50 metros quadrados, parede aqui com iluminação, né, retroiluminada. Uma piscina spa, bem dizer aqui, né? E agora nós vamos para as três suítes. Olha só que integração perfeita, espaço gourmet, sala, cozinha, o imóvel já tudo preparado, pronto para morar, financiamento com todas as linhas de crédito junto aos bancos, sempre visando aí a melhor possibilidade de financiamento com crédito, ok pessoal? Eu vou voltar um pouquinho aqui para mostrar para vocês que os três quartos, ele possui aqui essa porta de correr, que dá uma privacidade aqui, né, para o resto dos ambientes do imóvel. Olha só que legal. Bacana, né? Então vamos lá, vamos mostrar para vocês aqui as três suítes. Sete Villas de 1, Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Imóvel pronto para morar, ok, pessoal? Primeiro quarto, esquadria em alumínio também na janela. Revestimento com rodapé na altura de 18 centímetros. Armário. Valor de venda excelente, valor espetacular de venda, viu pessoal? Aqui nós temos bancada em granito com cuba de sobrepor. A sanca ali com iluminação indireta, né? Box já com blindex instalado e água aquecida, ok pessoal? Agora nós vamos para a próxima suíte, a segunda suíte. Aqui nós temos a segunda suíte, também com esquadrias em alumínios especiais. Imóvel já todo preparado para receber a instalação aí de ar-condicionado, ok pessoal? E lembrando que na compra deste imóvel comigo, Demival Godoy, corretor classe A, você escolhe entre uma TV de 48 polegadas de presente ou um ar-condicionado aí para a sua suíte, ok pessoal? Aqui é a segunda suíte, também trabalhada ali com seu nicho em granito, né? Muito bonito. Vamos agora para a terceira suíte. Terceira suíte já com painel. Detalhe aqui da sanca com iluminação indireta. Muito bonito, né? Cabeceira. Um detalhe do armário aqui, ó, o armário em L, olha só que bacana. E agora nós vamos para o banheiro da terceira suíte. É isso aí pessoal, imóvel pronto para morar aqui no 7 Village 1, em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Ligue aí, agende sua visita e venha conhecer mais esta excelente oportunidade de bem morar em Campo Grande. Demival Godoy, corretor classe A. Lembrando que na compra do imóvel comigo, Demival Godoy, você ganha de presente, a sua escolha, uma TV de 48 polegadas ou o ar-condicionado aí para a sua suíte. Ok, pessoal? Ligue aí, agende sua visita que nós estaremos à sua disposição.